Então, como é que é? Olhem lá uma cena. Antes de começarem a ver o vídeo, ponham já like, partilhem e comentem, porque sim. Agora eu faço sempre isto neste dos vídeos. Dizem que dá resultado. Portanto, já. Boas, pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo de Querido Mudei a Casa. Como podem ver, tirei aquelas cortiças ali, bué da feias, porque vou pôr esponjinhas anti-são ou anti-eco. Ora bem, isto aqui é a cola das placas e não sei como é que funciona. Só sai ar. Ok, se calhar tenho de agitar. Deixa lá ver se sai. Parece chantilly. Ok, agora vemo-nos quando estiver tudo pronto. Vá. 24 hours later. Olá outra vez. Entretanto, passou um dia e aconteceu isto. A cola sofreu um bruxeio durante a noite e ficou assim. Mas calma, pessoal, porque olhem. Tcharam! Já tenho o quarto à prova de som. Agora já posso raptar pessoas, isso. Elas podem berrar, não há problema com os vizinhos. E, claro, vocês já me conhecem. Com aquela esponja que sobrou, o verdadeiro skate à prova de som. Olhem lá. Ganda lixa, meus putos. Vou skatear com isto agora aí na garagem. Então, bora lá, pessoal. Objetivo: dar 10 manobras com este skate. Ao menos assim não estraga as sapatilhas, né? Essa lixa é fixe. É lá! É lá! Uma! Duas! Agora é que vai ser. Fui. Melhor que o meu fudido normalmente. Pessoal, esta lixa é melhor do que a lixa normal. E ainda por cima não estraga as tilhas. Pá, fiz uma descoberta. Deixa lá ver como é que sai o wheel. Se der é porque é melhor. Afinal não é. Estou farto. Vou desmontar esta tábua e vou passar a skatear para a cola. Já estou farto disto. 2 hours later.
Incentiva o gajo. Quem é? O incentivá-lo? Sim. Vai, filha da puta! Oh, meu cabrão, eu vou-te comer até... Até ao... Claro que estás a fazer! Punho da bicicleta, mano! Toma, incentivá-lo! Sai da frente que ele vai dar agora! Sai da frente! Ah, não, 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 não! Ai, olha o gajo! Ah. Mano, eu vou-te comer agora a corrente, mano! O quê? Estás à vontade! Toma isso, é jovem! Toma isso! Oh, mano, isto vai voar agora, agarra bem que isto não voa, mano! Mover a mamba, a anaconda se move. E pronto, pessoal, foi este o vídeo. Porquê que eu estou a gravar com a mesma roupa e no mesmo sítio do início do vídeo? É pá, porque estou-me a cagar e estou a gravar isto na mesma altura. Mas isso não interessa nada, né? Ponham mas é like. Partilhem, inscrevam-se, ativem o sininho, comentem. Isso tudo e tchau aí.